Fala galera ligada no canal Consumidor, meu nome é Luiz e bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, tô trazendo um vídeo aqui que eu tava interessado a trazer bastante tempo, sendo que eu estudei bastante para trazer esse conteúdo para vocês, que é falar sobre controles de videogame, olha só. Isso aqui é vários que eu tenho na minha coleção, tem bastante controle por ter vários videogames na minha coleção, de antigos a novos, alternativos a profissionais. Pois é muito importante para você aí que está procurando um controle bom para o seu videogame, né? Você procura aí às vezes mais precisão para os seus jogos de corrida ou mais precisão para os seus jogos de FPS, de tiro, né? Principalmente a galera aí do FPS, do profissional, do competitivo, gosta de um controle de qualidade para poder usufruir o máximo do que a tecnologia pode proporcionar na sua jogatina, né? E eu sei que provavelmente você também pode estar aqui à procura de um controle alternativo, já que seu controle original do seu PlayStation ou do seu Xbox não está mais funcionando, né? E se você for no mercado, você vai ver que o preço desse controle, por mais básico que seja, é estratosfericamente caro e entrega pouca coisa, né? Vamos lá, um controle de PlayStation 4. Eu gosto muito do controle de Play 4. Uso no PC, uso no meu Play 4, uso em outros consoles com adaptadores que eu vou mostrar aqui, inclusive. Mas que ele é simples, ele não traz o que muitos controles conseguem trazer hoje em dia no mercado aí. Assim como o Xbox e por aí vai. Então nesse vídeo aqui, pessoal, eu vou trazer os controles, os mais tops do top, para você procurar um controle perfeito para o seu uso, para sua utilidade. Não tô falando de controle baratinho, xing-ling, tô falando de um controle bom, com bastante funcionalidade, de marca conceituada no mercado, dentro do AliExpress, que é um dos melhores sites para trazer esse tipo de conteúdo, pessoal. Não tô falando de complô porque quis, tô falando controle profissional top mesmo, para você aproveitar o máximo do poder do seu console, da sua jogatina, melhorar ainda mais a sua gameplay, beleza? Então, pessoal, deixa o like aí, comenta o que você acha desse tipo de conteúdo, que eu posso trazer mais outro tipo, como vídeo como esse, né? De outros conteúdos, de outros aparelhos, gadgets que vocês podem gostar, beleza? Então, bora pro vídeo? É claro que, antes da gente dar início aqui, é importante eu falar pra vocês, nas minhas redes sociais eu tenho meu grupo do Instagram, @luizoconsumidor, também tenho um grupo do WhatsApp que eu gosto de trocar ideia, tirar dúvidas, conversar com os inscritos, que é sempre bom a gente manter essa interação de perto, eu gosto de sempre conversar com vocês. E também, pessoal, temos o nosso grupo do Telegram, que é o grupo de ofertas do canal. Nesse grupo que vocês podem ver, eu trago promoções, dicas, reviews de produtos que eu trouxe pra vocês hoje. Aqui eu só tenho um review desse óculos que eu comprei aqui, óculos do Tony Stark, né, pessoal? Muito legal. Dicas de para você economizar mais com moedas, vários acessórios bem baratinhos que vocês podem ver. Eu trago de tudo, para todo tipo de gosto, até trazendo sobre controles, acessórios retrô, que vende no AliExpress para colecionadores de games, tá, gente? Então, de tudo você acha aqui no nosso grupo, que você pode ver que tá aumentando cada dia mais o número de inscritos, olha só. t.me/garimposconsumidor, eu acho que você vai gostar bastante, porque vai trazer verdadeiras ofertas para você que está procurando o melhor preço no AliExpress, evitar pagar mais imposto, tudo isso eu sempre trago aqui nesse grupo, conteúdo top para você, beleza, pessoal? Então, vamos lá pro vídeo? Para começar, pessoal, vou dar início aqui com alguns adaptadores que eu acho bem interessante para vocês darem uma olhadinha, tá? Vamos lá. Dando início aqui, pessoal, a esse acessório aqui bem legal, que ele é um adaptador de controle, tá? Que ele é nada mais nada menos que um adaptador externo chamado de Blue Retro. Blue Retro é um projeto criado por um rapaz que permite que você utilize controles atuais, como o controle de PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, qualquer tipo de controle atual do Switch, seja Joy-Con ou Pro Controller atual, nos videogames antigos. Então você vai ver que temos esse acessorinho aqui, que é o Blue Retro Core, que nele você consegue jogar nos videogames que você tem acessibilidade. Você precisa do quê? Do adaptador. Por exemplo, temos esse adaptador aqui, que é o adaptador para o Dreamcast, temos para o Nintendinho original, temos disponível para o Nintendo GameCube, mas tá com a foto do PlayStation, né? Que estranho. Temos para o Super Nintendo, temos para o Sega Saturno, temos para o Mega Drive, né? Aí você vai encaixar esse adaptador a essa pecinha aqui, e com essa peça você encaixa o seu game antigo, como por exemplo aqui na entrada do controle do Dreamcast. E assim você vai conseguir utilizar controles de PlayStation 4, PlayStation 5, como eu citei para vocês, de tudo que é tipo de controle atual, até controles Bluetooth mesmo, no console que você tem aí antigo, tá? Eu já trouxe vídeo no canal, inclusive, de acessórios do tipo. Já trouxe até vídeo ensinando a instalar só a plaquinha no seu console, sem você ter que comprar esse tipo de coisa. Tem vídeo no canal, tá bom? Pra vocês terem a mínima noção. Vale muito a pena pra você que
não tem condição de comprar esses controles caríssimos. Infelizmente, os controles de videogames antigos são bem caros. Então, isso aqui é uma forma paliativa de você ter um controle bom e sem fio, né? Imagina você jogar um Dreamcast, um PlayStation, num controle sem fio, sem ser aquele fio gigante esbarrando aí, ou alguém esbarra, derruba o videogame, já é aquela confusão, ainda mais. Estamos falando aqui em 2024, que é o ano que esses videogames vão ficando cada vez mais caros e escassos, né? Então, próximo acessório aqui, pessoal, é um acessório que eu tenho e que eu uso muito, tá? Que é o 8-bit do Adapter 2, tá? Eu tenho ele, inclusive, ele tá aqui comigo, eu tô utilizando ele no computador no momento. É um acessório que você vai conseguir utilizar qualquer tipo de controle, seja lá de qualquer marca que for, no seu videogame. Ele vai funcionar em PC, Nintendo Switch, Android, TV Box, enfim, Raspberry Pi. Você vai conseguir utilizar esse acessório aqui para conectar seus controles nesses itens que eu falei, beleza? Eu mesmo utilizo muito esse adaptador para jogar no meu Nintendo Switch bloqueado, tá? Serve para você utilizar controle de Switch no controle no Nintendo Switch bloqueado. Por exemplo, eu jogo com controle de PlayStation 4 no Nintendo Switch, que é muito melhor do que comprar um Pro Controller que é caríssimo. Então você vai pagar um valor fixo aqui nesse adaptador. E se você tiver controle de Play 4, Play 3 também vai funcionar, de Xbox, você vai conseguir utilizar no seu Nintendo Wii, Nintendo Switch, por exemplo, né? Ou no caso, no PC, caso você tenha dificuldade de conectar, eu mesmo utilizo o controle de Play 4 conectado a esse aparelho no PC para jogar, por exemplo, um Fortnitezinho. No Switch também eu utilizo muito no bloqueado para jogar um Mario Kart 8 online, jogar um Splatoon, que eu gosto bastante. Então vale muito a pena para você, pessoal. Eu já trouxe até review no canal, tem um review desse acessório aqui, dá uma conferida aí na nossa página aí do canal, que é o youtube.com/oconsumidorgames, tá? Vamos partir agora para alguns controles aqui, trazer com uns adaptadores bem interessantes, esse aqui vale muito a pena, inclusive. Então vamos partir agora para um controle aqui. Para começar, pessoal, tem essa novidadezinha que chegou tem pouco tempo, que é basicamente um controle chamado 8-Bitdo, da marca 8-Bitdo Ultimate 2C, tá bom, pessoal? Ele é um controle game brabo, top de linha mesmo, para PC, Steam Deck, no caso Windows 10, Windows 11, Raspberry Pi e Android, tá? TV Box também vai funcionar. Ele é basicamente um controle, tá? Wireless, sem fio, da edição especial Black Myth Wukong, do recente jogo lançado aí, que tá fazendo bastante sucesso, tá bom? Pra começar, pessoal, ó, ele vai trazer várias funcionalidades muito interessantíssimas aqui. Você pode ver o nível de luxo que a gente tá falando aqui, a gente não tá falando de qualquer coisa, a gente tá falando de controle top de linha, muito bem trabalhado. Descendo um pouquinho aqui, você consegue ver mais alguns detalhes, a mais, ó, tem toda uma apresentação muito bonita. É um controle muito top mesmo, a compatibilidade com Windows 10, e Android também, você vai conseguir utilizar. Temos botões extras, tá? Olha só, temos o botão, o famoso R1, L1, L2, R2, e tem até um botãozinho extra aqui que você consegue estar utilizando no seu videogame, tá? Ou seja, você vai ter um botão extra ali para melhorar sua jogatina. O fato de você ter botões extras, você já tem uma vantagem acima de outros jogadores que você está enfrentando aí nos seus consoles ou no próprio PC mesmo, tá? Vai ter também, ó, precisão e latência baixa, ou seja, eles estão garantindo que você vai conseguir utilizar o controle sem fio com uma latência super baixa, vai ter aquele problema de delay que costumam dizer que existe, e analógico Hall Effect, né, tanto nos joystick e nos triggers, né, que são nos gatilhos, né, ou seja, não vai ter problema de drift, que é muito comum, que é de acontecer, tendo mais precisão e mais sensibilidade para você aí que tá acostumado com jogos de tiro, por exemplo, tá? Também aqui temos o D-pad super interativo aí, que o pessoal sempre reclama que dá problema, mas esse D-pad aqui vai ser top de linha. E olha só a imagem desse controle, cara, não vou nem estender tanto nesse aqui. Vamos pro próximo? Próximo aqui, pessoal, é o controle da marca INI, uma marca muito boa, tá? Que é da edição Starfield, né? Pra quem gostou muito do Starfield, temos um controle aí dedicado, né? Controle, tá? Ele é para PC, ele vai ter também para Nintendo Switch, laptop, Steam Deck, iPad, iPhone. Você vai conseguir utilizar ele, ele é tanto 2.4G quanto Bluetooth, ou seja, vai ter um adaptadorzinho, tipo um pendrive que você consegue espetar ele no computador, ou mesmo utilizando via Bluetooth, né? Como eu falei, ele vai funcionar no Switch. E o fato dele funcionar no Switch significa que ele vai ter a NFC Amiibo, ou seja, se você tiver os Amiibos, seja ele Amiibo Card ou a estatueta do Amiibo, você vai conseguir passar o seu Amiibo pro jogo utilizando este controle. Nem todo controle tem esse tipo de funcionalidade, e isso aqui chega a ser até raro, porque é muito caro, né?
Então, nem todo controle vai ter esse tipo de coisa, né? Você pode ver aqui, ó, que ele vai ter NFC enable, vai ter entrada para fone de ouvido, nem todos os controles têm. Vai ter, ó, custom button mapping, você vai poder remapear os botões do controle. E Hall Effect, que é aquele analógico que eu falei para vocês. E aqui até a funcionalidade, ele diz que funciona no Tesla. Olha só que engraçado. Tesla, PC, Switch, sendo ou Steam Deck, seja o Switch Lite, seja o Switch OLED ou normal. iPad, iPhone, né, você vai conseguir utilizar, Android, TV e etc, até TV Box, tá bom? Então é um controle bem top de linha. Outra coisa legal, como eu falei pra vocês, o Hall Effect, tendo ultra longevidade e anti-drift. Hoje em dia os controles top de linha, tudo é Hall Effect, rapaziada, pra você ver o nível de tecnologia que a gente tá falando aqui. Pra quem não sabe, o Hall Effect é tipo um analógico magnético, não é aquele analógico manual que você... de engrenagem, né? Quem é técnico sabe do que eu tô falando. E também tem uma funcionalidade muito legal, que é o ajuste de precisão dos analógicos, né? Dos triggers, que são aqueles gatilhos, tá? Ou seja, você consegue colocar o gatilho no mínimo para você jogar jogos de tiro, ou seja, o clique ele vai ser um pouco curto, ou seja, você vai conseguir atirar com mais rapidez. E também tem a opção máxima, né? Para você ter um controle maior de aceleramento. O botão, o analógico ali, ó, maiorzinho, você vai conseguir afastar ele mais, apertar ele até mais fundo. Então você tem um botão aqui que você vai ajustar se você quer o botão indo mais fundo ou não, entendeu? Ó, tanto para um quanto para outro. Não é um botão para os dois, não. Você pode escolher... essa questão de precisão para cada. Pessoal, muito legal, tem a opção aqui com essa bagzinha muito bonita para você não sair jogando seu controle de qualquer lugar, e a opção sem bag, tá? Vai valer do seu compromisso aí, do que você vai querer. Pessoal, todos os links aqui vão estar na descrição deste vídeo, tá? Para você aproveitar qualquer uma dessas ofertas no nosso grupo do Telegram também. Próximo aqui, pessoal, é este controle que é o INI também. Esse aqui é o INI by Stitch, se não me engano. É o INI by Stitch. Ele é um controle também top de linha, que vocês vão ver aqui, que eu vou trazer algumas funcionalidades. Além dele ser muito bonito. Pra começar, ele é translúcido e também tem RGB. Pra você aí que tem um setup em RGB, ele vai combinar bastante com o seu setup. Ele é, pessoal, para PlayStation 4. Olha só, poucos controles tem para esse tipo de console, com PlayStation 4. Geralmente, PlayStation 4 você acha muito controle réplica, que é todo fajuto, analógico podre, horrível. Está falando de um controle de marca top, que é a INI, e vai funcionar no PlayStation 4. Ou seja, ele vai ter o touchpad, você consegue ver na foto aqui, ó, touchpadzinho, os botões interativos muito bonitos também. Olha só que coisa linda, cara. E ele vai ter, ó, PS4, ele vai funcionar no Play 4, no Switch, no PC, Android e iOS. Mano, ou seja, você vai conseguir utilizar em praticamente qualquer plataforma aí que você conhece, aí que você tem na sua coleção, provavelmente, tá? Vamos vendo aqui, ó, rapidinho. Ele vai ver, ó, tanto PS4 Slim como Pro, como PS4 normal também. Você vai ver aqui também que ele vai ter, ó, o touchpad, ou seja, a mesma coisa, a mesma funcionalidade do controle de PlayStation 4 ele vai ter, tá? Você vai conseguir utilizar ele com tranquilidade. Vai ter entrada também para fone de ouvido, pelo que eu tô vendo aqui. E o som também vai sair nessa caixinha aqui do meio, assim como o controle de PlayStation 4, né? Então, para você que tá querendo comprar um controle bom, top de linha, com bastante funcionalidade, esse aqui já é muito superior ao controle original de Play 4, na minha opinião, tá? É um controle muito bom mesmo para você utilizar, ó. Vai ter six axis, né? O que que é isso? É o sensor de movimento do controle. Para quem utiliza o sensor de movimento, você vai ter essa funcionalidade. E vai ter a função turbo, ou seja, apertando o botão do meio aqui, você consegue selecionar quantas vezes você quer que o botão ele atire. Por exemplo, eu botei a função turbo no R2. Eu posso selecionar se eu quero que ele dê, tipo, por exemplo, 5 tiros, 12 tiros ou 20 tiros, né? Então é a velocidade do atiro. Eu seguro o R2 e ele vai clicando assim, como se eu tivesse clicando aqui. É muito bom para quem joga determinados jogos de tiro, né? Ó, Hall Effect, entrada para fone de ouvido, macro ou turbo. Você pode fazer um macro no controle, que é tipo uma parada muito roubada, tá? Muito roubada para quem aí conhece essa parada, é muito roubado. 1000 mAh de bateria, vai durar pra caraca. E six axis que eu falei antes pra vocês. Então tá aí o controle pra vocês, INI by Stitch, baita controlão, tá? Ó, hardcore esse aqui, pra quem quer mesmo ser pro nos jogos de tiro, jogos de corrida, tá bom? Temos aqui também, né, não posso deixar de mostrar, um controle da marca Ípega. Ele é um controle para celular, ele dá essa pegada assim pra você jogar de lado seus jogos assim, ter uma melhor conforto, né, como se fosse um Nintendo Switch, né? Ó, você pode ver que o lado esquerdo analógico é para cima, o outro é embaixo, e com os botões aqui disponível, ó, botões extras para o seu celular, né, pessoal? Ultra Design, nananana, é um controle bem legal da marca Ípega, tá?
e pegar PG 9217, baita controle, ó, você vai ver, ó, pode ver aqui no, clicando no link, várias das outras funcionalidades que você pode estar utilizando, ó, Android e iOS, até PS3 ele vai funcionar, e Nintendo Switch também, olha só que legal, ó, ó, suporte Android, iOS, Android TV, TV Box, PS3, tablet, Smart TV, Nintendo Switch. Caraca, então é um baita controle aí pra você que tá querendo aproveitar. Eu acho que o seu Switch vai encaixar aqui direitinho, caso você esteja querendo adaptar um controle assim. Vale muito, muito a pena pra você, ó, curvo, mais confortável, né? Ó, vai ter um espacinho extra pra esses celulares que utilizam, que possuem a lente, né, da câmera mais avantajada, mais exposta. Hoje em dia a maioria dos celulares são assim, então ele já vem preparado pra esse tipo de coisa, olha só. Aqui tá a largura dele, né, stretching. Pra você aí que tá aqui, tem costume, podendo conectar também aí, ó. Tanto pra um quanto pra outro, olha só, Bluetooth. Você pode ativar a função de Bluetooth dele. Bem legal, vale muito a pena pra você. Bom, agora vamos falar de Joy-Con, né? Eu sei que você aí tá procurando um Joy-Con bem legal pra você utilizar no seu Nintendo Switch, seja ele o Switch normal ou o OLED, né? O Lite você já vai ter embutido no console, né? Mas a gente tá falando aqui de um Joy-Con da marca Linuvo, né? Esse aqui que é um Joy-Con recomendado por um inscrito, que ele falou que é muito bom e tem um ótimo preço. Então esse aqui é um dos custo-benefício para quem procura um Joy-Con de qualidade com ótima ergonomia, né? Um grande problema do Switch é o fato do seu Joy-Con original ser muito quadradão e desconfortável. Eu que sou dono de Switch, falo por experiência própria, é bem desconfortável. Então esse controle aqui, pessoal da marca Linuvo, ele é o controle com ergonomia máxima. Você pode ver que ele vai vir com todas as funções do Joy-Con, sendo mais ergonômico, tendo um RGB, vai vir com essa peça do meio aqui para você usar o controle junto ou mesmo até encaixado no console. Outra coisa muito legal, além dessas funcionalidades que eu citei, ele vai ter botões extras atrás, né? Você vai poder mapear o botão de trás e escolher uma função para ele, por exemplo. Então isso aqui é muito legal. Vai funcionar no Switch, no PC, né? OLED também, olha só como eu falei para vocês. Vamos descer mais um pouco aqui. Vamos ver o que temos mais de funcionalidade nele. Ó, vai ter a função, vamos ver, Six Axis, ou seja, analógico, você vai poder mirar, por exemplo, no Zelda, Breath of the Wild, Tears of the Kingdom, você vai poder mirar a flecha utilizando o movimento do controle, o que muitos controles não possuem essa função. Ó, a conexão aqui podendo fazer o pareamento, né, igualzinho o Joy-Con original. Muito legal, vai ter mais longevidade de bateria do que o Joy-Con. Do grip, né, o fato do grip ser maior, né, do que aquele gripzinho do Joy-Con original, é horrível. Eu falo por experiência, ó, pegada mais confortável e etc. O upgrade metal, ou seja, isso aqui é de metal, pessoal, olha só. É metal, parada de metal mesmo, muito legal, show de bola, os botões que eu falei. Você podendo remapear eles, ó, escolher qualquer função para você jogar seus jogos de tiro, ou seja lá o que for, Mario Kartzinho também, né? Dual vibração, os dois vão vibrar, né? É, então você vai ter muitas funções aí para você fazer, ó, tem até essa função de você poder adicionar burst, né? E pessoal, várias funcionalidades como vocês podem ver, né? Aqui é o RGB, que também é muito interessante para quem gosta de RGB, o Switch vai ficar bem mais bonito com esse controle, obviamente, né? Então olha só, essa aqui é uma foto do Switch, tanto o normal quanto o OLED encaixado nele, olha só como fica a coisa mais linda, né? Vale muito a pena, pessoal. É isso aí, vamos pro próximo controle aqui, que é um controle dessa vez para Xbox, tá, gente? Vamos ter aí para qualquer tipo de Xbox lançado atualmente desde o One, né? Que é esse aqui da GameSir G7. Ele é um controle com fio, né? Ou seja, primeiro ponto, já é com fio, não é sem fio. Para quem é muito do profissional, do competitivo, sabe que controle sem fio, ele costuma ter um delay em comparação ao com fio, que já é na hora, tátil. Então você já vai ter um controle com uma funcionalidade bem interessante. Compatibilidade, vamos ter, ó, Xbox Series S, X, Series S, Xbox One e Windows 10 e 11, ou seja, você vai ter um melhor controle aí, compatibilidade com os aparelhos que você já tem conhecimento. É anti-drift, ou seja, ele é Hall Effect, tá? 5 milhões de ciclos, ou seja, não vai ter problema com drift nesse caso aqui. Também você consegue ajustar a precisão do botão, você pode ver isso aqui através de um software, acredito que você vai ter que baixar um software no seu computador para assim você conseguir ter essa funcionalidade, né? É, Magnet Faceplate, você vai poder comprar faceplate para trocar a frente do controle com o estilo do jogo que você gosta, podendo personalizar o controle, tá? Pessoal, lembrando, isso aqui é um controle da GameSir com parceria com a Xbox, ou seja, está falando de um controle oficial Xbox aqui. Temos aqui várias cores, inclusive esse branco, tem o preto, o rosa, temos o azul e temos esse
laranja, tá? Um mais bonito que o outro, vale super a pena. Achei bem legal aí o controle pra vocês, né? Até os acessórios já vêm com cabo, os encartes da Game C, né? O adesivinho da Game C, que é famoso, ó. Vai ter até um Xbox Game Pass aqui, ó. Vai vir com Game Pass, pessoal. Bem legal. Isso aí quer vir com Game Pass, não. Já é um top aí, uma dica bem legal pra quem vai pagar esse preço aqui. Vale muito a pena. Próximo controle, pessoal. Vamos te falar disso aqui também. Que é um controlador, né? Um controle da Game C também. Esse aqui já vai ser um controle sem fio, né? Pra Nintendo Switch, da marca Game Sear, tá? Ah, Luiz, você tá trazendo vários controles pra Switch. Sim, pessoal, porque tem vários controles que possuem marcas diferentes, são de marcas diferentes, e tem essas funcionalidades diferentes. Então é pra tudo... Eita! Então eu estou trazendo controle pra todo gosto, tá? Pra todo tipo, pra quem gosta mesmo, pra quem tá procurando o melhor controle pra sua jogatina e pro seu bolso, tá? Que é esse controle aqui. Esse aqui, pessoal, é o Game Sear Nova Lite, tá? Trazendo para vocês aqui, com a possibilidade de você utilizar via Bluetooth, USB, tendo baixa latência, né? Eles prometem que vocês não vão ter delay nos cliques, tá? Multiplataforma sendo PC, Steam Deck, Switch, iOS e Android. Você vai ter também Hall Effect, como eu falei para vocês. Vai ter também Rumble Motors, né? Vai ter vibração no controle. E esse aqui é ele, tá? Vai vir também com um aparelho 2.4G para você utilizar, por exemplo, no PC, né? Costuma ser bem melhor. Tá aí o nosso Game Sear Nova Lite. Próximo aqui, pessoal, esse aqui é o Game Sear Kyled Flux, tá? Esse aqui é um ótimo controle, ele é com fio, tá? Também para Xbox, tá? Vai ser Xbox Series X, Series S, Xbox One. Você vai ter uma funcionalidade aí para todos os consoles atuais da marca Xbox, tá bom? Sendo ele designado para Xbox, ou seja, é uma outra parceria da Game Sear com a Xbox. Vamos ter dois modelos, que é o Kyled Flux e o Kyled, que é mais RGB. O Flux, ele é mais nesse amarelado, o Kyled já é mais esse RGB para você configurar ele, beleza? Vamos às funcionalidades que todo mundo gosta, né? Ele é universal, ó, como vocês podem ver que eu citei anteriormente, Steam Deck, Windows 10, Xbox One X, X e X e Xbox Series S e X também, tá? Vai ter Hall Effect, analógico Hall Effect que não tem problema de drift, você não vai ter problema com drift. Vai ter também esse analógico. O trigger, no caso, né, os gatilhos, você vai poder, através de um software da Game Sear, você vai poder determinar o peso, ou seja, você vai apertar o botão, ele vai ter um certo nível, assim, se você apertar até o fundo, ele funciona, ou você aperta bem fraquinho, ele já funciona direto, né, mais sensibilidade. Vai ter a função de você customizar a cor dele, né, dependendo do modelo que você for comprar, e aí está o nosso Game Sear Kyled Flux, mostrando aqui mais das funcionalidades que eu conversei antes, olha só. O que eu achei bem interessante é que ele tem botões táteis, ou seja, não é de borrachinha, não é aquela borrachinha na frente. É botão clique de mouse, tá? Isso aqui, pessoal, é o clique do mouse, tá? Bem, mesmo clique desse mouse aqui, ó. Mesmo clique, ou seja, a gente tá falando de um controle muito bem responsivo. É, clicou, funcionou, com 5 milhões de cliques. Ou seja, você não vai ter dor de cabeça com esse tipo de coisa, tá? É um controle bem top mesmo, ó. Como eu falei pra vocês, podendo ajustar tudo, ó. Realístico, imersivo, tal, tal, tal. Você podendo fazer, ó, a adaptação também através desse botão, você pode mudar o mapeamento dos botões, tá? No caso, trazer uma nova função. Ó, multifunção também. Aqui você, ó, apertando esse botão M, que ele é o botão de multifunção, você pode tanto mudar a cor do RGB, usando o M para o analógico esquerda e direita, e esse aqui, para cima e para baixo, com o M você consegue mudar a intensidade do brilho do RGB do controle, tá, gente? Então é bem legal, ó. Como eu falei para vocês, o software que é totalmente full customizável, o controle é totalmente customizável, você vai ter que baixar esse software para fazer a instalação, para fazer toda a configuração nele, ó, sendo baixável no Microsoft Store no PC. Continuando aqui, pessoal, vamos falar agora de um baita controle, tá? Esse aqui é o controle, é o Mamba, tá? Controle Mamba brabíssimo. Esse aqui é o controle top de linha para você que tá querendo desempenho máximo na sua jogatina, tá querendo um controle top de linha, um controle acima do profissional para você que realmente é do competitivo, tá? Esse é um baita controle, controle brabíssimo para você ver, ó, tá da só pra gente começar, ele vai ter um visual interativo, ou seja, olha só, você vai ter uma tela na frente dele, sendo que você vai poder fazer todas as configurações naquela tela, você não vai precisar baixar um software para no seu computador você configurar, né? Ou seja, nele mesmo você consegue fazer todas as configurações. Analógico Hall Effect, que eu já falei para vocês, vai ter aquele ajuste, como eu falei para vocês, tanto do clique pequeno como do clique mais fundo, tendo esse botão aqui para os dois lados, muito legal isso aqui. Vai ter multiplataforma, você não vai ter dor de cabeça de utilizar, ó, Switch, PC, Steam Deck, celular, você vai poder utilizar em todos,
Six Axis, ou seja, movimento, como eu falei pra vocês ali, o exemplo do próprio Zelda que eles estão utilizando ali, e vai ter uma base lindíssima pra você encaixar o controle, então vai ficar muito top no seu setup. Você utilizou o controle e encaixou ali no seu setup, foi fazer suas coisas diárias aí. Baita controle, gente, não tô brincando aqui, controle muito top. Você pode customizar também o RGB lateral, olha só, na própria telinha do controle, gente. Isso aqui é um outro nível, gente, no outro nível pra quem tá buscando, olha só. Quatro botões extras atrás, então, cara, galera aí do FPS, galera aí do tiro, vai gostar desse controle aqui. É um controle bem legal, bem top mesmo, tendo várias funções, uma mais top que a outra. Vai ter aqui, ó, a questão da programação, de você poder mapear os botões pela telinha do controle, mano. Então, assim, é outro nível de controle, é um nível, assim, estratosférico, mano. Muito brabo isso aqui, achei isso muito top. E também tem o 2.4G, que é o pendrivezinho. Caso você tenha um aparelho que ele não funcione em Bluetooth, você pode utilizar, ó. Vai acompanhar dois tipos de tamanho de analógico, sendo pequeno ou grande. Vai ter esse pendrivezão que eu falei, que é o 2.4G, cabo, base para carregar o controle e o controle, pessoal. Baita controlão, isso aqui. E para finalizar, pessoal, outros dois controles bem interessantes. Esse aqui vocês já conhecem, que é o 8-bit do SN30 2.4G. Ele é para você utilizar no Super Nintendo, tá? O console clássico Super Nintendo, que inclusive o meu está aqui, ó. Ele aqui, ó. Esse aqui, pessoal, é um baita de um controle para você que tá querendo um controle legal e sem fio pro seu Super Nintendo. Muito bom, marca 8-bit do conceituadíssima. Você aí, dono de Super Nintendo, provavelmente já até conhece esse controle aqui, você é doido para ter ele, tá? E para finalizar, esse controle aqui, que traz o design, tanto quanto o outro, do design do Super Nintendo, tendo ele os botões de cima, olha só, tanto o R quanto o L dos dois lados, e o design do controle do Super Nintendo para você utilizar aí no seu Nintendo Switch, no PC, Raspberry, Steam Deck, macOS, iPhone, no caso, né, Nintendo Switch, seja ele OLED, normal, light. Pessoal, baita controlão, lindo pra caramba, esse controle é muito bonito. Vamos ter essas duas edições aqui, ó. Essa edição mais clássica, essa edição aqui também, e também tem essa edição verde translúcida aqui, que é muito bonito. Basta você escolher o que for mais bonito pra sua coleção, né? Galera costuma comprar muito esse controle aqui pra usar no Nintendo Switch, gostam bastante mesmo. Pessoal, trouxe bastante controle aqui, com muita funcionalidade, preços, gostos, pra quem é da cena do competitivo, pra quem é um pessoal mais clean, pra você que gosta mesmo, que tá querendo melhorar sua jogatina, trouxe pra todo tipo de gosto. Não tenho o que dizer aqui. Acho que o vídeo ficou até grande, mais do que o normal, porque eu fui bem detalhado em cada controle, trouxe várias funcionalidades. Então, pra finalizar aqui, quem decide é você no final. O que eu recomendo? Pesquise em vídeos na internet que você possa ter algum conteúdo que você possa gostar, assim, de uma pessoa que trouxe o review, porque infelizmente eu não tenho condições de ter todos esses controles, as marcas não me enviam, né? Espero um dia uma marca me patrocinar aqui, trazer um controle, trazer um review pra vocês, que eu vou trazer bem legal. Então pressionem as marcas a trazer mais conteúdo aqui pro canal consumidor, pra ajudar a gente a dar continuidade ao nosso trabalho aqui. Eu, no futuro, quem sabe eu compre um desses controles aqui e traga um review bem legal pra vocês. Beleza? Pessoal, tamo junto aí, muito obrigado a quem assistiu até aqui. Deixa nos comentários aí a sua opinião sobre esse tipo de conteúdo aqui, que eu posso trazer de outros periféricos. Valeu? Tamo junto e até a próxima.